aonde está você que ainda não aceitou a Jesus Cristo? Enquanto a irmã estiver louvando ao Senhor, esse corredor vai ficar livre para que você saia do seu lugar e venha até aqui. E se você não tiver coragem, dê um sinal com a tua mão e eu vou aí te buscar e vem contigo até aqui. Por isso, feche os teus olhos agora. E paz, aleluia.
Senti, rapidinho, esquece, por favor. Rapidinho, já estamos encerrando, tá bom? Eu quero agradecer a Deus por este momento. Eu quero agradecer a Deus por este momento tão importante que Deus nos preparou. Eu sou grato a Deus por essa oportunidade que Deus nos concede. Agradeço a cada um que está aqui. Muito obrigado, irmãos, de coração. Deus recompense cada um de vocês, amém? Aleluia. Eu só peço carinhosamente a vocês. Não some não. Não some não, Deus. Vem. Vem. Eu preciso de vocês. Eu sozinho aqui não faço nada. Só o Reginaldo aqui não vai fazer nada. Nós precisamos de vocês. Essa obra aqui toca através de vocês. O motivo de Deus vir aqui é vocês. Para tudo que está acontecendo aqui é por vocês, para vocês, com vocês. Amém? É só o meu pedido. Ore por esta obra. Ore pela vida do Reginaldo, pela vida da Kelly que está trabalhando. Amém? Eu creio em milagres. Se for preciso, Deus muda o horário dela. Não sei o que Deus vai fazer. Né? A Kelly também tem sido de grande utilidade aqui para nós. Ore pelas filhinhas deles, amém? Duas filhas. Ore, põe debaixo das orações. As filhas do nosso irmão Reginaldo, amém? A Isadora que está aqui, todos, olhem pelo outro. Jesus está voltando e a gente tem que ficar firme. Irmãos, está em minhas mãos o CD da nossa irmã, amém? Por favor, aleluia. Nós pedimos a vocês que venham abençoar o ministério da irmã, amém? Está aqui o CD, quase que é, irmã? Aí, ó. Tá entendendo, irmão? Aproveita, a irmã baixou o preço. Amém? A unção é a mesma, baixou só o preço, amém, irmão? A unção ainda está naquela temperatura, naquele nível de poder. Só baixou o preço, amém? O valor ainda é o mesmo, o CD, a irmã é usada da mesma forma, amém? Ah, irmão, já tem, então abençoa outro. Abençoa eu, abençoa os irmãos aí, abençoa o pastor, o Eric, o Rei, abençoando. Amém, irmão? Glória a Deus. Eu tenho certeza que Deus vai honrar a vida de você. Deus abençoe sua vida. Para nós foi surpresa. Vem, você está morando aí, só Deus abençoe, viu? Você é muito corajosa. Vou dar um endereço aqui. Eu sou um pouco louca mesmo. Tem um endereço aqui para nós, né, irmão? É benção, né? Esse ato gostou, hein, irmão? Você é muito corajosa. Amém. Glória a Deus. Amém, irmão? Deus abençoe cada um. Muito obrigado. Amanhã não temos nada, né, pastor? Amanhã não temos nada. Deus abençoe, viu, Elton? Por deixar Deus te usar. Glória a Deus, amém. Sim, irmão, ore pela vida do pastor Elton também, o presbítero Elton, pela vida da esposa dele, para Deus ajudar ela a perseverar. Não é fácil para quem trabalha esse horário servir a Deus. Não é fácil. Eu já tive experiência com minha esposa, eu também já tive experiência. É terrível. Tem que ser, né? Fiel a Deus mesmo. Mas eu creio que Deus vai dar graça e Deus vai trabalhar. Amém? Ore pela esposa. Amém. Sim, irmão. O nosso irmão Elton vai passar pelo transplante terça-feira, lá em Sorocaba. Os irmãos estejam orando pela vida do irmão Elton, amém, irmão? Para Deus colocar as mãos. Às vezes Deus cura e às vezes Deus usa os médicos. Então que seja feita a vontade dele, amém? Glória a Deus. Domingo, escola dominical, todos, irmãos. Está sendo ótima a escola dominical. Está encerrando, né, pastor? Está se terminando, né? Mas ainda há tempo de você aprender mais com Deus. Às 14h, né? Vai ser 14h, né? Às 14h estará começando aqui um trabalho aqui no Padre também. Deus vai com certeza abençoar, né? Traga seus filhos, traga netos, sobrinho, traga irmão, traga família, amém? Vai ser cercada a rua aqui, vai cercar a rua, amém? Vai colocar a placa e os anjos também vai cercar tudo para o diabo não fazer nada, miserável. Já caiu, já tá caindo, amém? E a vitória vai ser do povo de Deus. Deus vai abençoar. Aleluia. A polícia não vai precisar, viu? Porque vão estar cheio de unção de Deus aqui. Mas o espingarda e o chumbo vai vir. O chumbinho e o espingarda vai vir. Mas não vai ter polícia não, viu, irmão? Porque vai ser tudo de Deus, amém? Glória a Deus. Vai ser uma bênção os irmãos lá da sede, né? Glória a Deus. Vamos estar aqui honrando, amém? Vai ter sorvete, tem algodão doce, tem coisa aí, irmão. Vai. Meu Deus. Aleluia. Se você quiser vir no jejum para entregar aqui também, amém? Amém? Glória a Deus. À noite, né? Santa Ceia. Isso daí você não pode perder de jeito nenhum.
Anota tudo que for agenda. Apareceu pra mim lá do outro lado. Você me perdoa, hoje é cedo. Quem vem deixa comigo, vamos. Hoje é cedo, não posso perder. Amém? Porque é melhor a ceia. Eu ainda aprendi assim, melhor é o corpo de Cristo. Ai, irmão, faz muito tempo que eu não vejo minha família, mas a ceia ainda é o tudo na vida do crente. Amém? Santa Ceia, o Senhor começa às 19 horas o culto. Amém? Todos estão convidados. Culto da Santa Ceia, culto da família. A todos, mais uma vez, eu agradeço. Deus abençoe. Se colocamos de pé, amados, amém? Peço perdão pelo horário. Não reclame do tempo, porque você perde toda a bênção que você recebeu. Eu aprendi isso com o pastor. Toda vez que você está no culto, você reclamou do culto, reclamou de horário, reclamou de pastor, reclamou de pregador, reclamou de cantor, irmão. Você jogou o culto inteirinho fora. Jogou tudo fora. Você perdeu o maior tempo da sua vida. Então, dê glória. Ô, glória. Glória a Deus que acabou esse horário. Graças a Deus que acabou esse horário mesmo. Sabe lá Deus que eu estaria fazendo lá em casa, né, irmão? Aleluia. Glória a Deus. Amado Deus Pai. Faltou palavra humana para te agradecer o quanto o Senhor é tão importante. Pai, tudo aqui aconteceu é para ti, viu, Senhor? Foi por ti. Aqui nada foi sem ser para mim, não foi para Senhor, não. Foi para o Senhor. Tudo que está acontecendo aqui é para o Senhor. E é por causa